Você pede amor a quem já te condenou por ser verdadeiro. Você quer ser aceito. Mas por quem? Por uma multidão que gritou por Barrabás, quando a verdade estava ali, sangrando, sozinha. Você também sangra, mas esconde. Você sorri, finge força, se ajusta. E acredita que isso é inteligência emocional. Mas é medo. Medo ancestral de ser deixado nu diante do silêncio. Você se curva, não por compaixão, mas por pavor. Pavor de ser rejeitado pela mesma plateia que aplaude quem te humilha por dentro. Você quer ser escolhido, mesmo que precise morrer mentindo sobre quem é. Nietzsche te daria um tapa agora. Jung te olharia com pena, porque o que você chama de querer ser amado é só negação ritual da sua própria cruz. Você não está buscando conexão. Você está pedindo desculpas por existir. Você troca pedaços de si por palmas vazias. Você se ajoelha para uma multidão que jamais vai te aceitar, porque já te condenou quando viu que você era real demais para caber na farsa. Você não quer justiça. Você quer afeto domesticado. Mas o preço da verdade sempre foi a crucificação. Sempre. Jung chamaria isso de possessão. O arquétipo do filho recusado. Aquele que se mutila esperando que o mundo ame sua pureza. Mas o mundo não ama pureza. O mundo quer máscara, submissão, distração. Você sangra, e eles dizem que você é fraco. Você endurece, e eles dizem que você é frio. Você implora respeito, e eles te chamam de agressivo. Você cala, e te acusam de ausência. Você fala, e te acusam de ego. Nietzsche não te ensinaria a perdoar. Ele te mostraria o abismo, e diria, agora caminha, porque o homem que não sangra por sua verdade será crucificado tentando agradar quem o despreza. Agora, respira e encara o espelho. Você quer continuar sendo aceito por quem escolheu Barrabás? Ou está pronto para ser esquecido, por ter ousado ser verdadeiro? O pacto silencioso que te faz crucificar sua autenticidade. Você não vendeu sua alma, você a parcelou. Um gesto de cada vez. Um sim que queria dizer não. Um sorriso que implorava socorro por trás dos dentes. Você acha que é gentil, que está sendo maduro, que ceder é nobre, mas por dentro, você odeia cada gesto seu que não nasceu do seu próprio pulso. Você odeia se calar, mas teme falar e ser esquecido. Então você segue o roteiro, a performance, o disfarce que aprendeu a vestir desde criança. Você não vive, você interpreta. E o que te mata não é a dor de ser rejeitado, é a culpa de saber que você traiu a si mesmo, só para ser aceito por gente que te reduziria à primeira oportunidade. Esse pacto não tem sangue, mas tem desistência. Você se entrega sem ver, porque aprendeu que ser você é perigoso demais. A multidão não te ameaça com facas, ela te ameaça com desprezo. E isso, para quem foi treinado para agradar, é uma sentença pior que a morte. Nietzsche chamaria isso de tortura moral. Você sangra por dentro, mas sorri por fora, e chama isso de força. Mas isso não é força, é servidão emocional disfarçada de maturidade. É ser crucificado com aplausos. Você mata sua autenticidade como se fosse um sacrifício necessário, como se agradar fosse mais importante do que respirar. Você não tem uma vida, você tem um pacto silencioso com a aprovação. E toda vez que sente que alguém pode ir embora, você não tenta segurar com verdade. Você tenta comprar presença com sua própria ausência. Você implora migalhas e finge que isso é afeto. Mas no fundo, sabe, você já não é você. É só uma sombra bem comportada. Como seu cérebro virou tribunal contra você. Você tem medo de julgamento, mas o pior juiz já está dentro de você. Você se acusa no silêncio, se condena nos detalhes e cumpre pena emocional por crimes que nem cometeu. Seu cérebro se viciou em punição. Cada vez que você se trai, ele te recompensa com uma falsa sensação de paz. Mas não é paz, é adestramento. Você se acostumou a obedecer ao medo. Medo de não agradar, medo de parecer demais, medo de existir em voz alta. Seu cérebro foi treinado para sobreviver, não para ser autêntico. Ele aprendeu que a melhor forma de não morrer era se calar antes do grito. Você sente vergonha antes mesmo de ser atacado, porque já aprendeu a antecipar a rejeição. Já aprendeu a se dobrar. Antes que a lâmina chegue, você nem espera o não. Você o planta dentro de si todos os dias. É por isso que você vive ansioso. Porque você transformou o próprio pensamento num tribunal sem absolvição. A dopamina que você busca no aplauso é a mesma que te mantém preso à coleira. A cada like, a cada elogio, a cada olhar de aprovação, você reforça a cela. Uma cela elegante, com um sorriso, mas ainda assim, uma cela. E o pior, você é o carcereiro. Você segura a chave e finge que perdeu.
Você quer liberdade, mas teme a solidão que vem com ela. Então se condena à repetição, se condena à performance, se condena à pequena morte diária, de não ser quem você nasceu para ser. O trauma que te converteu em servo da aprovação. Você não nasceu assim. Você foi moldado, forjado na ausência, alimentado a silêncio e medo disfarçado de amor. O primeiro aplauso que você desejou veio da ausência de uma mãe ocupada demais para te olhar, ou de um pai que só elogiava quando você já estava à beira do colapso. Você cresceu achando que afeto é algo que se conquista, algo que se merece, suando. Então você se tornou isso, um servo, um garoto crescido que faz malabarismo com a própria alma, esperando um "você importa", mas nunca vem, porque o trauma é uma dívida que você paga a vida inteira, para alguém que nem lembra de ter te cobrado. Você chama de romantismo, mas é só repetição psíquica. Você se ajoelha em toda relação, esperando que alguém te cure do que a infância te quebrou. Mas ninguém cura aquilo que você esconde com sorrisos. Freud te chamaria de recalque ambulante. Você engole a própria dor e oferece flores no lugar. Você ama demais, porque quer ser amado de volta como nunca foi. Mas quem precisa desesperadamente de afeto, atrai quem sabe disso. E quem sabe disso, te usa como espelho, te manipula com carinho, te controla com afeto dosado. Você se apaixona por vozes doces que escondem facas, por toques que parecem lar, mas são armadilhas. Você nunca se sentiu amado, apenas útil, e agora confunde os dois. A máscara do bom homem como delírio estratégico. Você quer ser bom, mas o que significa bom quando a sua bondade é só uma estratégia de sobrevivência? Você aprendeu que ser direto assusta, que ser firme afasta, que ser honesto demais vira motivo de silêncio do outro lado. Então você suavizou. Você editou a própria essência até se tornar palatável. E agora, quando se olha no espelho, não sabe mais o que é você e o que é o personagem que criou para não ser odiado. Sua bondade virou uma simulação. Não porque você seja falso, mas porque você foi treinado para existir sem incomodar. Você finge que cede por sabedoria, mas no fundo, cede por pânico. Pânico de ser chamado de egoísta. Pânico de ser visto como homem demais num mundo que premia a docilidade masculina como virtude. Maquiavel teria nojo de você, porque você manipula a si mesmo para se encaixar, para parecer confiável, para ser escolhido como o cara legal, aquele que nunca diz não. Mas a verdade? Ninguém respeita um homem que se ajoelha por aceitação. O bom homem que você encena não é amado, é usado, porque quem não impõe presença será sempre palco para a vontade do outro. Sua bondade sem limite fede a desespero. Você sorri demais, explica demais, se culpa demais. E tudo isso para manter a máscara. Mas a máscara aperta, sufoca e sangra por dentro. E quanto mais você tenta ser bom, mais você se afasta da própria alma. Porque ser bom não exige sacrifício, exige integridade. E você perdeu a sua quando começou a pedir licença para existir. O elo quimérico entre aprovação e valor pessoal. Você se mede pelos olhos de quem te assiste, não vive, performa. Seu valor está sempre no reflexo, nunca na substância. Você não sabe se existe, se ninguém confirma. E quando te ignoram, você não sente silêncio. Você sente inexistência, como se sua alma precisasse de aplausos para respirar. Mas isso não é vaidade, é fome antiga, fome de reconhecimento que nunca veio. Nem quando você chorou com vergonha, nem quando tentou ser bom o bastante, só para ouvir que era suficiente. Você não busca amor, busca sentido. E esse sentido está sempre no outro. Você se oferece inteiro para receber fragmentos. Você entrega tempo, corpo, atenção, esperando uma frase, um gesto, um sinal de que está sendo visto. Mas ninguém te vê. Vêem apenas o que você finge ser para ser aceito. Você valoriza quem te despreza e despreza quem te valoriza, porque já associou afeto à luta e respeito à ausência. Você não sabe se está sendo amado ou apenas útil, porque o valor que você tem para si muda conforme o humor de quem te cerca. E isso é a prisão mais insidiosa, porque não tem grades, tem sorrisos. Você não é um homem. Você é uma projeção emocional flutuando entre olhares que nunca se fixam. E toda vez que alguém vira as costas, você sente que perdeu um pedaço da própria identidade, mas não perdeu, porque ela nunca esteve contigo. Ela estava no outro. No falso Deus da aprovação que você aprendeu a adorar, porque sua bondade é só medo com perfume. Você se doa demais, mas não por generosidade, por pavor, pavor de ser descartado,
pavor de não ser escolhido, pavor de existir sem utilidade. Então você sorri com a boca trincada, oferece ajuda com o estômago revirado, diz sim com a alma gritando não. Sua bondade tem cheiro de desespero. Ela não nasce do peito. Ela escorre das feridas que você tenta esconder. Você aprendeu a ser bom como quem aprende a se camuflar no campo inimigo. Ser bom era a única forma de ser tolerado, de ser deixado em paz. Mas essa paz tem gosto de veneno, porque cada ato gentil que você força é uma traição disfarçada. Você não está cuidando, está se vendendo. Você se oferece como escudo, mas espera secretamente que alguém veja seu sacrifício e te salve dele. Ninguém vê, porque quem é bom demais se torna invisível. Você não é respeitado, você é explorado, porque sua bondade grita: me aceite, por favor. E o mundo fareja esse pedido como sangue fresco. Jung diria que você projetou sua sombra nos gestos doces, que sua fúria virou sorriso, sua revolta virou silêncio, e sua raiva virou empatia exagerada. Mas nenhuma bondade forçada resgata o menino que nunca foi olhado com ternura. Ela só o enterra mais fundo. Você não é bom. Você é um sobrevivente vestido de santo, pedindo aprovação como quem pede migalhas sagradas. E o mundo só alimenta quem exige, não quem implora. A submissão que você chama de estar apaixonado. Você diz que ama, mas o que você sente é vício. Vício em alguém que te dá migalhas com a mesma mão que te fere. Você chama de paixão, mas no fundo é só carência com febre. Você se anula para manter alguém por perto e chama isso de entrega. Você aceita menos do que merece e chama isso de maturidade. Você se curva diante de ausências, de silêncios forçados, de desprezos velados e chama isso de paciência. Mas não é amor, é submissão emocional. Você se agarra a quem te desmonta, porque acredita que ser escolhido, mesmo por alguém que te diminui, ainda é melhor do que ser deixado sozinho com sua própria verdade. Você não quer companhia, você quer anestesia, você não quer um relacionamento, você quer alguém que te distraia do buraco que sua infância deixou. E é por isso que você aceita pouco, porque o pouco ainda parece mais do que você acredita merecer. Ela não te controla com gritos, ela te controla com ausência. Ela sabe o poder que tem sobre você, porque sente que você precisa dela mais do que de si mesmo. E você aceita. Aceita porque confunde tensão com desejo, controle com cuidado, pânico com amor. Mas o que você sente não é amor. É uma criança machucada implorando para não ser abandonada de novo. Você diz eu te amo, mas quer dizer por favor não me apague. Você diz eu entendo, mas quer dizer eu aguento qualquer coisa, só me mantenha por perto. Isso não é amor, é rendição. E ninguém respeita quem se rende, antes mesmo da guerra começar. A mentira emocional que você herdou da infância. Você foi ensinado a se calar, mas chamaram isso de educação. Você foi treinado a engolir choro, mas disseram que isso era força. Você aprendeu a se esconder, e ainda assim te chamavam de maduro. Você cresceu achando que afeto era recompensa, e não direito. Que presença era mérito, e não cuidado. Seu amor próprio foi construído em cima de frases curtas, olhares vazios, afagos ausentes. E hoje, cada vez que alguém te ignora, você sente que voltou à infância. Não é coincidência, é repetição. Você atrai o mesmo silêncio que aprendeu a suportar, a mesma frieza que chamaram de rotina, a mesma distância que disseram ser normal. Você chama isso de estilo de amar, mas é só eco. Eco de uma infância onde você era visto, só quando fazia tudo certo. Você virou um adulto que confunde atenção com amor, que confunde controle com cuidado, que confunde ausência com paz. Mas a verdade é mais suja, mais cortante. Você aprendeu a amar o que te machuca, porque é o único tipo de amor que reconhece. Sua alma ainda está ajoelhada diante daquela porta que nunca abriu, esperando que alguém volte e diga o que nunca disseram. Você importa, mas ninguém vai voltar. E enquanto você não encarar isso, você vai continuar escolhendo quem repete a dor, só porque a dor é familiar. A mentira emocional que você carrega tem o rosto de quem te criou, como seu cérebro te ensina a ser descartável. Seu corpo quer ser amado, mas seu cérebro só quer sobreviver. E para isso ele aprendeu a se adaptar ao desprezo. Você se ajusta, se molda, se dobra. Tudo para continuar sendo escolhido por quem só te enxerga quando precisa. Você aprendeu a apagar traços demais, a não incomodar, a sumir sem desaparecer. E cada vez que faz isso, seu cérebro libera dopamina, recompensa química por submissão emocional. Você começa a achar que estar em segundo plano é normal, que ser esquecido é parte do jogo. E então,
se oferece ainda mais. Você antecipa o que o outro quer. Você se culpa antes de ser acusado. Você entrega mais do que recebe, com um sorriso que esconde o cansaço de sempre mendigar presença. Você se transforma num homem descartável, que continua sorrindo enquanto é jogado fora. Seu valor interno não nasce de dentro. Nasce da utilidade que o outro enxerga em você. E quando essa utilidade acaba, você também acaba. É isso que te destrói. Não é a rejeição em si. É o modo como você a valida. Como se dissesse: eles estão certos. Eu sou pouco demais. Você não sabe mais quem é, fora do contexto do outro. E o pior, seu cérebro reforça esse ciclo. A cada abandono, ele te convence de que é você quem precisa melhorar. Não para ser respeitado, mas para ser tolerado. Você não quer amor, quer permanência. Mesmo que custe sua identidade. Mas a permanência que vem da submissão é uma sentença. E você cumpre pena todos os dias, na prisão invisível da própria mente. O servo sempre perde, mesmo sendo útil. Você acha que sua utilidade te protege, que se for bom o suficiente, ela fica, que se for presente o tempo todo, eles te escolhem, que se carregar o mundo, alguém vai notar. Mas o servo nunca vence. Ele só é mantido enquanto serve. Você pode fazer tudo certo, estar em todos os momentos, resolver todos os problemas, e ainda assim, será substituído por alguém que nem precisou se dobrar, porque no fundo, sua utilidade é seu veneno. Ela te faz crer que merecimento gera amor, que sacrifício garante permanência. Mas o amor que exige joelhos não é amor, é contrato silencioso, é escravidão emocional disfarçada de parceria. Você serve, esperando ser visto, mas quem vê um servo, não o respeita. Respeita-se o enigmático, o inteiro, o que impõe presença, não o que implora atenção. Você virou o cara confiável, o acessível, o previsível, e por isso se tornou invisível, porque o que é acessível demais perde valor. O que está sempre lá vira cenário, e cenário não é amado, é usado. Você tenta ser indispensável, mas quanto mais se entrega, mais prova que está disposto a ser esquecido. O servo é descartável, porque já se descartou por dentro. Nietzsche te olharia nos olhos agora e diria: você está sangrando pelas mãos que ajudou, e ainda chama isso de amor, o sinal invisível de quem tem medo de rejeição. Você pensa que esconde, mas sua alma grita o que sua boca não diz. O medo de ser rejeitado vaza na forma como você espera a resposta, na forma como mede palavras antes de falar, na forma como pergunta se tá tudo bem mesmo quando sabe que não está. Seu corpo fala, seus olhos denunciam, você sorri demais. E no fundo desse sorriso mora um pânico ancestral. Você toca com cuidado demais, fala com doçura artificial, caminha como quem pede permissão para existir. Você se acostumou a antecipar o abandono, a se moldar antes de ser moldado, a se oferecer antes de ser pedido. E todo esse zelo não é gentileza, é medo. Medo de ser demais, medo de ser de menos, medo de ser. Sua rejeição não começa quando ela vai embora, começa quando você se diminui para ela ficar. Microexpressões, silêncios mal posicionados, o olhar que se desvia quando sente que não é suficiente. Você treina o mundo a te tratar como sobra, porque já se trata assim. A oxitocina que seu corpo libera quando ela te aprova é a mesma que te vicia nela, mesmo quando ela já deixou claro: você não é prioridade. Mas você insiste, porque prefere o desconforto do quase, do que o terror do vazio. Você não tem medo da rejeição, você tem medo do que vai escutar quando o silêncio for só seu. A ilusão de escolha que te mantém preso. Você acha que escolheu, mas a verdade é que você foi condicionado. Escolheu o amor que te lembra o abandono. Escolheu o carinho que te cobra presença em troca de paz. Escolheu alguém que te olha como sua mãe olhava quando estava ocupada demais para te ver. Você chama de conexão, mas é só repetição. Você vive girando dentro de uma prisão emocional com paredes invisíveis. Acredita que é livre, só porque não vê as grades. Mas o que te prende não é ela, não é o mundo. É o padrão que você repete sem perceber. Você confunde conforto com laço, afeto com controle, permanência com redenção. Você escolhe o que já conhece, mesmo quando isso te destrói, porque a dor conhecida parece mais segura do que o vazio da mudança. Schopenhauer te daria um espelho sujo agora e diria: o desejo é a corrente, o hábito é o carcereiro. Você acha que está no controle, mas tudo que faz é implorar por migalhas emocionais com a postura de quem se diz inteiro. Você não decide nada. A dor decide por você. O medo escolhe por você.
A fome antiga de ser aceito guia suas mãos, suas falas, seus silêncios. Você diz: eu escolhi ficar, mas o que queria dizer era: eu não sei ir embora. E essa é a verdade que você mais teme. Você nunca amou livremente. Só aprendeu a se acorrentar com elegância. O arquétipo do filho recusado em ação. Você age como homem, mas sente como menino. Um menino que nunca entendeu por que o afeto precisava ser merecido. Por que o olhar demorava tanto. Por que o colo sempre vinha com cobrança. Você cresceu tentando provar que vale a pena ser amado. Como se a sua essência tivesse que ser justificada. E quando não é escolhido, não sente rejeição. Sente condenação. Como se cada ausência dissesse: você ainda não é suficiente. Carl Jung te chamaria de possuído. Não por um demônio, mas por um arquétipo. O do filho recusado. Aquele que tenta salvar o mundo com sua pureza. Que acha que se for bom o bastante, o amor finalmente o alcança. Mas nunca alcança. Porque o mundo não recompensa pureza. O mundo escolhe Barrabás. Você implora por respeito com gestos silenciosos. Se oferece em sacrifício com um sorriso. Se desculpa por sentir, por querer, por existir demais. Mas ninguém respeita o filho recusado. Ele é o símbolo da esperança que cansa, do amor que implora, do afeto que depende. Você quer ser escolhido não por quem é, mas apesar de quem é. Quer ser amado como se isso fosse uma absolvição. Mas amor que vem da pena é só mais uma forma de prisão. Você não quer parceria, quer redenção. E toda vez que é rejeitado, não sofre como adulto. Sofre como aquela criança suprimida. Aquela que ainda acha que amor precisa ser implorado com silêncio. Mas quem suplica por afeto, não impõe presença. E quem não impõe presença, será sempre substituído. O silêncio se tornando sua sentença. Você acha que está sendo maduro, mas está apenas engolindo gritos. Você se cala e chama isso de equilíbrio. Você recua e chama de respeito. Você se anula e chama de paz. Mas a verdade, você tem medo da própria fúria, porque sabe que se falar tudo o que sente, vai ser chamado de louco, de exagerado, de agressivo. Então você engole. Engole raiva, engole frustração, engole sua essência. E a cada engolida, mais longe de si você fica. O silêncio que você carrega não é escolha, é sentença. Você não se cala por sabedoria, você se cala por medo. Medo de perder, medo de ser visto, medo de ser deixado sozinho com sua verdade. Maquiavel te chamaria de covarde, porque o silêncio, quando é estratégico, domina, mas o seu silêncio te apaga. Você não se posiciona, não delimita, não corta. Você apenas espera que o outro perceba sua dor sem que você precise expor. Mas ninguém lhe mente, ninguém interpreta a ausência como súplica. Seu silêncio vira sombra, sua sombra vira peso, e o peso vira culpa. Você diz que é calmo, mas vive em guerra por dentro. Uma guerra feita de palavras não ditas, limites ignorados e verdades adormecidas. E toda vez que se cala, você reforça o pacto de invisibilidade que começou quando ainda era pequeno demais para ser ouvido. Você não precisa falar alto, mas precisa parar de morrer quieto. Trauma antigo, aplauso recente. O mesmo veneno. Você acha que agora é diferente, que já superou, que hoje você sabe se impor, mas continua buscando o mesmo olhar. A mesma validação que faltou lá atrás, agora vem disfarçada de curtida, resposta rápida, elogio pontual. O palco mudou, mas o roteiro é o mesmo. Você quer ser visto, quer ser notado, quer ser amado de um jeito que conserte aquilo que ninguém nunca nomeou. Mas todo aplauso que você recebe hoje alimenta o mesmo vazio de antes. Você se sente bem por instantes. Depois o silêncio volta, a dúvida volta, a sensação de estar de novo com a alma na mão e ninguém olhando. Freud chamaria isso de retorno do recalcado. Você repete a dor, esperando que dessa vez ela venha com alívio. Mas ela nunca vem com alívio. Vem com requinte. Você quer ser admirado por quem não te ama. Quer ser necessário para quem não te vê. Quer merecer afeto como se ainda fosse aquele garoto de canto de sala, esperando ser chamado. Só que agora você sabe sorrir, sabe conquistar, sabe ser o tipo certo, aquele que todos querem perto, mas ninguém mantém. E cada vez que alguém te reconhece, você sente que está vencendo. Mas no fundo, é só o mesmo veneno, mais bem apresentado, mais sofisticado. Você não evoluiu, só aprendeu a disfarçar sua carência com performance. E todo o reconhecimento que vem não te preenche, só te prende mais. O impulso químico que te transforma em público submisso. Você se acha racional, mas é só um corpo viciado em ser aceito. Seu cérebro te trai,
Libera dopamina quando recebe um bom dia de quem te ignora há dias. Te entrega endorfina quando ela responde com 2 emojis o que você escreveu com a alma. Você não está amando, está dopado. A cada migalha emocional, seu sistema nervoso acende, como um cachorro que aprende a sentar para ganhar o biscoito. Você se condicionou. Ela não precisa ser presente, só precisa ser imprevisível. É o desequilíbrio que te vicia, a dúvida que te prende, o quase que te faz rastejar com aparência de escolha. Você virou público de um teatro que nunca te aplaude, mas que mesmo assim te prende na plateia, esperando a próxima cena, o próximo gesto, o próximo sinal de que você ainda importa. Você já nem sente a própria verdade, sente a ausência dela, e se move por impulsos que nem sabe de onde vem. Ela sorri, você relaxa. Ela silencia, você congela. Ela se afasta, você oferece mais. Você não tem vontade. Tem resposta. É o estímulo externo que guia o homem que você finge ser. Você se chama de intenso, mas só está entregue. Entregue ao sistema químico de uma dopamina viciada na rejeição. Você não é inteiro. É reação ambulante. Reage ao toque. Reage ao desprezo. Reage à ausência como um cão que volta para a porta, mesmo sabendo que ela não vai abrir. Você não quer amor. Quer a próxima dose. O padrão emocional que te faz crucificar a verdade primeiro. Você mente, não com palavras, com presença. Você finge que está bem, que não doeu, que entende. Mas cada silêncio seu é um corpo estendido em cruz. E você mesmo segura os pregos. Você aprendeu que mostrar a verdade afasta. Então esconde, dissimula, doura a dor até que ela pareça suportável para o outro. Mas toda vez que você esconde o que sente, está matando sua própria autenticidade. Você é aquele que se crucifica antes de ser acusado. Aquele que tira a armadura e oferece o peito, esperando que dessa vez não venha a flecha. Mas ela sempre vem. E você sempre se culpa por tê-la recebido. Nietzsche chamaria isso de dor receptiva. Você sente, mas não transforma. Você aguenta, mas não se ergue. Você se torna cúmplice da própria humilhação. E ainda justifica com frases como: é melhor assim, pelo menos ela está bem. Eu não queria forçar nada. Mas o que você está forçando é a própria morte simbólica, a execução diária da sua verdade mais íntima. Você não se trai por medo, você se trai por vício. Vício de agradar, de ser mantido, de ser lembrado como alguém fácil de amar, mesmo sendo impossível de respeitar. Toda vez que você engole sua verdade, alguém ganha controle e você perde mais uma parte. Você acha que está evitando conflito, mas está só adiando o funeral da sua integridade. Você não precisa ser aceito. Você precisa parar de se crucificar por medo de ser esquecido. A autoridade invisível da multidão sobre sua mente. Você diz que pensa por si, mas suas ideias tremem quando estão sozinhas. Você não fala, espera o tom do ambiente. Você não sente, espera alguém validar o que é certo sentir. Você não vive, você interpreta. Seu silêncio é medo de destoar. Sua fala é cálculo. Sua presença é um reflexo do que acha que o mundo quer ver. A multidão já te moldou, mesmo sem te tocar, mesmo sem te conhecer, porque a autoridade da massa não grita. Ela sussurra. Sussurra que você deve ser leve, sorrir mais, concordar. Sussurra que se for intenso demais, vai ser deixado, que se for verdadeiro demais, será punido. E então você cede. Cede o que pensa, cede o que sente, e chama isso de maturidade. Maquiavel te apontaria com nojo, porque você se deixou dominar. Antes mesmo de haver um dominador, você colocou o próprio pescoço na coleira da opinião alheia. Chamou de empatia, chamou de convivência, mas era medo. Medo de virar alvo, medo de perder a aceitação, medo de viver fora do script. A multidão não precisa te cancelar. Você mesmo já se cala por antecipação. Você não é livre. Você é um reflexo polido do medo coletivo. E todo dia que você abaixa a cabeça, aplaude em silêncio a crucificação da própria verdade. A espiritualidade pervertida em busca de aceitação. Você diz que está em busca de propósito, mas está só tentando transformar carência em transcendência. Você medita, para se tornar menos incômodo. Reza, para ser aceito. Acredita em energia, desde que ela traga alguém de volta. Sua fé é condicionada. Sua espiritualidade é moeda. Você não busca Deus. Busca companhia. Você tenta se curar para ser mais desejável, não mais verdadeiro. E toda vez que fala em evolução, o que quer dizer é: eu mudo se você ficar. Você troca essência por pertencimento. Desiste de si por aprovação carimbada com termos como autoconhecimento e energia masculina equilibrada. Mas no fundo, você está só se adaptando.
De novo. Só que agora, com vocabulário bonito. Jung chamaria isso de espiritualidade pervertida. Um impulso sagrado sequestrado pela necessidade de agradar. Você virou um servo do afeto, disfarçado de buscador da verdade. Mas toda sua busca começa na ausência, na dor de não ser amado como era, na culpa de ser intenso, na vergonha de ainda precisar. Você veste frases como vibração baixa, frequência, cura interior, mas usa como máscara, como perfume emocional para esconder o desespero. E no fim, você não está ascendendo. Está fugindo. Fugindo da solidão, fugindo da verdade, fugindo do fato de que tudo o que você chama de espiritual nasceu de um trauma que você ainda não teve coragem de nomear. O colapso psíquico que você evita engolindo migalhas. Você sabe que algo está errado, mas escolhe ignorar. Prefere a dor que já conhece, ao silêncio que assusta. Você sente que está se quebrando, mas sorri. Sorri para manter a narrativa. Sorri para não ser chamado de fraco. Sorri para não assustar quem você ainda tenta manter por perto. Você chama de fase, mas é colapso. Seu sistema emocional está ruindo, mas você o alimenta com migalhas. Um áudio que chega, um oi fora de hora, um elogio seco. Tudo vira desculpa para não encarar o fim. Você se agarra a farelos, como se eles fossem prova de que ainda há algo ali, mas não há. O que existe é o medo de ficar só, de olhar para dentro e não reconhecer nada, de encarar o espelho e ver um homem cansado de implorar amor com os olhos. Schopenhauer te diria que fugir da dor é negar a existência. E você tem feito isso com maestria. Você distrai, você ocupa, você adia. E chama isso de força. Mas a força de verdade começa quando você para de aceitar migalhas de quem se alimenta da sua fome. Você já sabe. Desde o início já sabia. Mas preferiu ser prisioneiro de uma promessa não dita, do que libertar-se num silêncio absoluto. Você quer ser salvo, mas não está disposto a morrer primeiro. E sem essa morte, você seguirá vivo da pior forma, incompleto, submisso, esquecido por dentro, enquanto continua sorrindo por fora. O julgamento é inevitável. Você quis ser aceito, e por isso foi condenado. A multidão escolheu Barrabás, não porque ele era justo, mas porque ele era conveniente. E você tenta ser conveniente o suficiente para ser mantido, mesmo que isso custe sua alma. Mas a alma não se negocia. Freud te diria que a revolta nasce quando o recalque é exposto. Nietzsche diria que o super-homem nasce no instante exato em que você aceita ser odiado por sua lucidez. Você esperava salvação, mas o mundo não salva. O mundo julga, e julga com pressa, com sede, com riso nos olhos enquanto segura o martelo. Você foi condenado por ser intenso, por ser inteiro, por não caber no molde. E ao invés de se erguer, você se moldou. Se cortou, se domesticou, mas agora sabe, o mundo não quer homens verdadeiros, quer figuras fáceis de aplaudir e fáceis de descartar. E você vai continuar se curvando diante do altar da aceitação ou vai aceitar a cruz? Aceitar que alguns homens nascem para serem odiados, mas jamais ignorados. Aceitar que o silêncio da multidão não é sua sentença, é seu ritual. Ritual de despedida do homem que implorava por afeto, para o nascimento do que nunca mais pedirá. Olhe no espelho e diga sem piscar: hoje eu ergo minha cruz, mas não abaixo mais a cabeça. Se chegou até aqui, comenta: eu sangrei, mas não me ajoelhei, porque esse vídeo não foi conteúdo, foi corte, e só os que sangram continuam de pé.